E aí pessoal, como vocês estão? Fiquem aí com esse resultado do tanque com Prime 100% aplicado, ó. Lembrando que vai ser feito o controle de lixamento, que é o próximo vídeo agora aí, ó. Então, esse processo que está sendo feito nesse tanque da moto é a técnica de controle de lixamento. É uma técnica de funilaria e pintura automotiva que consiste em identificar imperfeições na superfície do tanque da moto, né? É aplicada uma fina camada de tinta e essa tinta depois ela é removida e deixada só no Prime, para depois ser aplicado a tinta, as faixas e o verniz. E isso é conteúdo para os próximos vídeos. Se vocês estão gostando desse conteúdo, não se esquece e segue para mais.